Selvagem. Após meses de expectativa, chega ao Brasil um sucesso internacional. Um filme de amor, celebração e luta. Baseado em uma história. Irreal, surreal, pós-real. Selvagem. A mente contraditória da juventude em ebulição. Ah, não, mano. Juventude e ebulição não dá, né? Deixa eu continuar narrando, porque é assim que crítico gosta. Tem que dar voz aos estudantes, beleza? Foi assim, ó. Se a escola fechar, vocês vão trabalhar longe, a gente vai estudar longe, ninguém vai mais se ver. Eu já lavei banheiro, eu já cortei cebola, eu já cortei cenoura. Enquanto a gente transformava a escola, Sofia e Ciro estavam só na dúvida. Acharia bastante interessante que você participasse. Eu mesmo agora sei o quanto a gente enquadra vocês. Daí o Ciro fez um poema. Mendigo entre os restos e os negros nas cadeias. Esses caras não suportam poesia. Selvagem, com Lucélia Santos. Às vezes, Ciro, você tem que se ater ao que te pedem. Rincon Sapiência. Parece papo de hippie, né? Mas não é não, viu, gente? Vilma Melo, Dagoberto Feliz, Lucélia Sérgio Conceição. Érica Ribeiro. Aqui a gente resolve e decide as coisas em assembleia. Rafael Imbroise. A gente se reuniu com vários grêmios de várias outras escolas. Fran Santos. Eles cortaram um lanche. Tô dando pão e leite a semana inteira. O bluesman Kelson Suti. A gente mostra o nosso lado, escreve o que tá sentindo, eles vão lá e tiram tudo de contexto, isso tá errado. E grande elenco.